Oi, oi, meninos e meninas, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal, gente. E no vídeo de hoje vocês vão acompanhar aí eu cozinhando para nossa semana. É a primeira vez que eu vou fazer isso, eu decidi que eu vou fazer agora comida assim pra gente consumir durante a semana. Como é a primeira vez que eu vou fazer, eu não sei se vai dar para a semana inteira, mas vocês vão acompanhando aí. Qualquer coisa depois eu mudo aí a quantidade, né, de comida, enfim. O que eu fazia antes era fazer janta e deixar sobrar para almoço, né? Porque eu almoçava sozinha. Mas agora, essa semana, o Pedro vai começar a trabalhar só meio expediente, então ele chega meio-dia para almoçar comigo. Então, é bem legal já ter a comida pronta, até porque eu também quero gravar mais conteúdo aqui pro canal, então eu tenho que ter mais tempo, né? Porque querendo ou não, se eu fizesse a janta para sobrar para almoço, todos os dias eu ia ter que fazer comida também. Então eu vou tentar deixar pelo menos a mistura já pronta, porque o arroz é uma coisa que a gente faz ali rapidinho, né? Então isso vai me ajudar a ter mais tempo aí para gravar conteúdo para vocês. E mais tempo, enfim, pra mim também, pra cuidar da neném. E, gente, eu não vou ficar enrolando muito aqui na introdução, porque já tá escurecendo, o dia já foi todo nublado, então já tava escuro mesmo de dia. E quando anoitecer, aí que vai ficar ruim mesmo aqui, a qualidade pra vocês, né? Então eu vou mostrar ali pra vocês, eu já deixei tudo ali na mesa que eu vou precisar, e eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer hoje. Ó, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês o que eu tô planejando fazer. Eu vou fazer essa carne, que ela já foi pré-cozida. É, não tá totalmente cozida, mas ela não tem tempero nenhum, porque eu também dou carne moída pra neném, né? É, aqui, gente, tem peito de frango, aqui nessa vasilhinha também. Então, eu vou fazer dois tipos de prato com peito de frango. Eu quero fazer estrogonofe e eu quero fazer também o peito cozido com legume, né? E já a carne moída, eu vou fazer ela só com milho verde. E eu vou ver se eu tempero feijão também, gente, porque assim. É, tem pratos que não combina com feijão, né? Tipo estrogonofe. Não se come feijão com estrogonofe. Então eu vou ver se eu já vou temperar esse pouquinho aqui ou se eu deixo ele ali para temperar na hora de consumir mesmo, porque daí é rapidinho, né? Ele já tá cozido, tudo certinho, é só temperar. E o que eu vou fazer também, gente, vai ser cortar essa calabresa. Já vou cortar ele em rodelas e deixar na vasilhinha, só no ponto de fritar ou de colocar no feijão, né? Que eu também gosto bastante. E é isso. Aqui também tem essa carne, ó, que é de porco, né? É uma costela de porco, que eu vou temperar ela, porque eu quero assar ela amanhã, se os meus pais vierem pra cá. Se eles não vierem, eu deixo pra fazer na segunda, que o Pedro vai estar aqui comigo. Porque amanhã é domingo e ele não vai estar em casa, ele vai estar no trabalho. Então, se meus pais não vierem, eu deixo pra fazer na segunda. E é isso que eu vou fazer, gente. Vou fazer aqui dois tipos de coisa com o peito, né? Fazer essa carne moída e temperar essa carne aqui. Pra já deixar no jeito de assar. Eu asso no forno mesmo, porque eu não tenho churrasqueira, mas enfim. É, e os temperos, ó, que eu vou usar aqui, tem alho triturado. Esse aqui é só alho puro, sem sal, sem nada. Esse aqui já é um tempero completo, né? Que tem cebola, tem alho, tem várias coisas aí. Aqui também tem um molho de alho que eu gosto de usar às vezes. É, tem também esse caldo em pó aqui, gente, que ele já é salgadinho. Ele é tipo aqueles caldo em tabletezinho, só que ele é em pó. E aí eu vou usar na carne moída. É, também tem esses temperinhos aqui, ó, que eu amo usar tempero na comida. Eu gosto de comida bem temperada. Eu comprei esse aqui, ó, que o nome dele é só Tempero do Guedes. É um monte de mistura aqui. Tem várias coisas aqui, ó. Tem sal moído, cenoura, cebola, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Um monte de coisa. E aqui é tempero baiano. Esse aqui é salsa, cebola e alho. E esse aqui é açafrão. Eu não achei o chimichurri. Acho que é chimichurri que fala. Eu falo assim. Mas eu não achei ali, não sei pra onde é que foi. E ali também tem cheiro verde, que eu vou cortar. E o que sobrar já vou deixar na vasilhinha, ó. Que eu sempre deixo assim, ó. Esse aqui também tava no congelador. Aí eu vou usar ele também. Enfim, gente, é isso aí que eu vou fazer. Vou mostrar pra vocês, vocês vão acompanhando tudo. E a primeira coisa que eu vou fazer agora é cortar tudo que eu vou precisar. Antes de eu fazer, eu fui olhar ali se tinha cebola, não tinha. Então, não vamos ter cebola aqui. A gente acabou esquecendo de pegar no mercado. Então, vai ser só alho mesmo e cheiro verde de tempero. Aí, eu vou cortar tudo, gente. Vou cortar logo o cheiro verde. Já vou cortar também essa calabresa aqui. E os legumes já vou deixar, no ponto aqui, só pra colocar.
Passei o papel filme aqui, ó, na calabresa e nessa carne aqui já temperada, que quando eu for assar, eu já vou assar nessa forma aqui mesmo. E ali falta eu cortar os legumes. Já cortei tomate e cortei também o cheiro verde, né? E só descasquei ali os legumes. E agora eu vou começar a parte de cozinhar. Vou cortar também agora o peito de frango e cozinhar logo o que tem que ser feito, né, gente? Mas antes de cortar, gente, o peito de frango, eu já vou colocar a carne moída no fogo, né? Porque ela já tá pronta, só no ponto de colocar no fogo mesmo. Vou tentar narrar um pouco aqui pra vocês, gente. Coloquei aí o azeite, o alho e também vou colocar o colorau, porque eu gosto de colocar ele assim, ou no óleo ou no azeite, né? Dependendo do que eu estiver usando. E aí eu já coloquei a carne e vou colocar os temperos pra deixar aí terminando de cozinhar. Gente, eu peço desculpa pela minha voz, eu tô gripada. E hoje teve jogo do Brasil, né? Então terminou de acabar com minha garganta. Eu já coloquei o tomate, coloquei também aquele tempero que eu mostrei pra vocês que eu ia usar. Coloquei um pouco de molho de alho. Eu amo comida bem temperada, então eu uso bastante alho. E aí eu fui colocando os outros temperos que tinha lá, né, gente? Coloquei um pouco de água e eu também vou colocar o milho verde logo tudo junto, pra eu não ter que mexer aí de novo, sabe? Só pra deixar pegando os temperos e terminar de cozinhar. E aí agora eu vou cuidar do peito de frango. Gente, eu não sei vocês, mas eu prefiro cortar peito de frango quando ele ainda tá um pouco congelado, sabe? Porque mole assim fica mais difícil de cortar. Eu cortei dois tamanhos, eu cortei um pouco menor pro estrogonofe e cortei um pouco maior para cozinhar com as verduras. Gente, já tá tudo cortadinho, né? Como vocês estão vendo, a verdura tá ali. E aqui, ó, o peito de frango eu cortei esses pedacinhos maiores para fazer cozido, né? Os dois é cozido, né? Mas eu vou fazer estrogonofe com esses aqui, ó, que eu cortei menor. E esse aqui é para colocar com verdura. E eu vou começar logo porque eu ainda quero ir no shopping. Eu quero ir no shopping hoje ainda para comprar um varal, gente, porque aqui tá chovendo todos os dias e tem uma roupa ali que tem uns 4 dias e não seca. Então eu vou comprar lá, correr comprar esse varal pra ver se seca a roupa, né, gente, nesse inverno. Aqui onde a gente mora tá inverno, início do inverno, né? Então tá chovendo bastante. Gente, eu não tenho assim as panelas certinho pra fazer cada coisa. Principalmente quando faz assim, tudo ao mesmo tempo. Então eu vou fazer o frango com verdura aqui e aqui eu vou fazer o estrogonofe. Vou usar essas duas panelas aqui mesmo. Essa aqui é gigante, essa aqui é uma frigideira grande. Mas é isso, né? Trabalhar com o que temos. Gente, eu vou usar pela primeira vez azeite de coco pra ver se fica bom. Só que eu vou colocar só nesse aqui. No outro eu vou colocar óleo mesmo. Tem vezes que eu cozinho com azeite, tem hora que eu cozinho com óleo mesmo, né? Mas hoje vai ser azeite de coco babaçu, gente. E óleo aqui pro estrogonofe. Gente, eu vou botar os temperos aqui. Eu boto alho em tudo, né? Então, vou colocar um pouquinho em cada aqui. Eu também gosto de colocar cebola, né? Mas a gente esqueceu de comprar. Gente, olha só como que ficou. Agora é só cozinhar, né? Quando secar a água aqui desse aqui, eu vou colocar o creme de leite. E quando tiver cozinhada a cenoura, tiver assim quase cozida, eu coloco a batata. Ó, gente, a carne moída tá aqui, ó. Eu deixei ela meio que assim sem caldo, porque quando a gente for esquentar, a gente coloca um pouquinho de água, né? Então já deixa assim sem caldo. E eu volto com vocês aqui quando tiver tudo pronto.
E eu não sei se eu vou gravar pra vocês lá no shopping, mas talvez eu grave um pouquinho, né? Só pra finalizar. E é isso, galera. Volto com vocês aqui já já. Gente, já tá quase tudo pronto. A menina tá ali gritando. Acabei de colocar um pouquinho de sal. Isso aqui é sal. Eu joguei aqui dentro. E aí, nesse molho aqui, ó, eu coloquei, eu quis dar uma inventada hoje. Eu vou apagar o fogo aqui pra não secar muito. Eu quis dar uma inventada. Eu coloquei uma colher desse negócio aqui, ó. Que era pra ser um requeijão, sei lá o que é isso. Sabor cheddar. É um negócio que tem o gosto de cheddar. É mistura de requeijão. Tá. Então não é o requeijão em si, ele é uma mistura. E aqui eu vou colocar agora a batata e o cheiro verde só, pra finalizar. Batata cozinha rapidinho, né? 5 minutinhos. 5 a 10 minutinhos já tá pronto. A Ohana já tá aqui arrumada pra gente ir no shopping. Né, neném? Ohana. Hoje levou a primeira queda, né, amor? Primeira queda do neném. Quase não chorou, gente. Ela é muito forte. Tem vezes que ela taca o brinquedo assim na cabeça e não chora. Aí hoje ela caiu, machucou a boquinha. Em cima, assim. Bateu e machucou. Mas ela só chorou um pouquinho. Depois que eu peguei ela no colo, acalmei ela, ela parou de chorar e ficou sorrindo. Ela não sabe andar direito nesse trem. Né, mamãe? E ela não consegue correr, tá, gente? Quando ela começar a correr, eu nem sei se eu vou deixar ela andar nisso, porque pode acontecer dela cair, né? Eu já vi alguns vídeos que, meu Deus do céu. Gente, não sei se tá dando de vocês ver direito. Deixa eu melhorar aqui, isso. E eu vou virar assim, gente, porque como essa frigideira é pequena, aí se eu vou ficar tentando pegar bonitinho, vai derramar. Pronto, temos aqui... Eu creio que isso aqui dá pra gente comer, nós dois. Tô sentindo que esse aqui ficou mais que esse, no peso, assim. Mas não tem problema. Inclusive, eu tenho que fazer uma dieta e eu tenho que começar a comer menos mesmo. Pronto, e agora nessas aqui, menorzinha, eu vou colocar o estrogonofe. Gente, como eu tô editando esse vídeo pra vocês já depois, alguns dias depois que eu gravei, então eu já posso confirmar pra vocês que realmente ajudou muito na minha rotina já ter as misturas prontas aqui em casa. Acho que vai ficar um pra cada aqui, porque eu gosto de comer estrogonofe, eu como muito. Então, acho que isso aqui vai ser um pra cada, uma medida aí que cada um vai comer. Gente, voltando aqui com vocês, eu já voltei do shopping, não consegui encontrar o varal que eu queria, por isso que eu nem gravei lá pra vocês. E daí, gente, ficou assim, ó. Carne moída, o estrogonofe e o frango aqui com legumes, né? Gente, eu creio que aqui vai dar 6 refeições. No caso, pra mim e pro Pedro, né? Vai ser pra nós dois. Então, talvez só o estrogonofe que não dê pra nós dois almoçar ou jantar, enfim. Talvez ele não dê, porque eu tô achando um pouquinho. Como eu falei pra vocês, eu amo estrogonofe, então eu como bastante. Mas a carne moída e o frango aqui, ó, vai dar sim pra gente almoçar nós dois ou jantar. Então, temos 6 refeições, né? Como eu falei, talvez o estrogonofe não dê. Ou seja, isso aqui não vai dar pra semana, né? Vai dar aí por uns 3 dias. Mas, como vocês viram, eu também já cortei a calabresa pra colocar no feijão ou pra fritar, enfim. E também temperei aquela costela lá de porco, que dá pra gente assar também. Então, já temos aí outras coisas encaminhadas, né? Durante a semana. E aí, gente, eu vou ver aqui o que, que eu vou comer amanhã. Porque, como eu falei, talvez meus pais venham pra cá e aí eu já asso aquela carne de porco, né? Mas eu vou deixar o estrogonofe na parte de baixo da geladeira. Amanhã o Pedro não tá em casa, tá? Então, eu vou comer sozinho. Então, eu vou deixar uma vasilhinha dessa aqui embaixo e as outras eu vou levar pro congelador mesmo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, deixa aí nos comentários também que vídeos vocês querem assistir por aqui. Me segue lá no Instagram, vou deixar o arroba aqui e o link também na descrição. E a gente se vê, então, num próximo vídeo.